máquina Dual é um conceito de hardwarder eficaz da Ponce. Com o Ponce Dual, você utiliza a total capacidade e produtividade de suas máquinas florestais. Uma máquina Dual faz o trabalho de um harvester e forwarder e reduz os custos de capital, transporte, manutenção, pessoal e operacionais. O Ponce Dual também é uma máquina de vários processos para a colheita de madeira de energia. As máquinas Dual podem ser equipadas com cabeçote de harvester Ponce EH25, uma ferramenta excelente para colheita de madeira para energia, graças ao recurso de lidar com o grupo de máquinas. Outros equipamentos opcionais também estão disponíveis. O Ponce Dual é uma parte eficiente de uma equipe Harvester Forwarder. Onde a produtividade de harvesters e forwarders não está equilibrada, as máquinas Dual são um complemento eficaz. Uma grua resistente, sistema hidráulico eficiente e uma grande força de tração a tornam a máquina florestal ideal. Você obtém um harvester produtivo e um forwarder poderoso, com o custo de somente uma máquina. Só há uma. Ponce.